Vampiro! Ele deu oi pra você? Ah, eu fiquei com susto. Vamos lá, olha, pegou. Oi. Tite, oh, Tite. Thank you. É pra pedir Tite, oh, Tite. Tchau, vamos escolher um brinquedo pra gente ir agora. Vamos! Um que tem, não tem fila, só pra começar. Cadê o do carrinho? Ah, é. Carrossel é uma boa também. Caindo nesse daqui, filha, do carrossel, é de montar em cima do cavalo e girar. É muito, muito da hora. Tem que pegar a fila. Próximo você vai, hein, filha? O próximo, já vai olhando, é ansiosa. Já vai olhando. Qual que você vai montar? Qual que você vai em cima? O cavalinho, a gente quer, ó. Tem que ser o cavalinho de cá, tá? O amarelo, o preto. Ó. Tem o pintadinho. Tem aquele ali, ó. Marronzinho. Preparada? Preparada. Tá preparada? Tá dando joinha. Moço! Olha o cabelinho dele, olha! All right.